Vou matar o caminho. Isto é a semelhança dos outros sítios, mantém-se, portanto, as malas de pão, da carne e do vinho, não é? É, também é nas cinco ribeiras. Quantos mordomos é que integram aqui a vossa comissão? Meio rolo. Ah, é? Dois para cada ou fazem todos? Um para cada. Um para cada. E é o suficiente? É, pois tem os ajudantes. Estou a perceber. E é que, pronto, contribuem também para que tudo funcione da melhor forma. Para dar tudo sorte. Quem é o do primeiro voo, do nome, o mordomo? Paulo Martins. E do segundo? Duarte, para o nome. Que é Duarte. O Duarte. Isto junta quantos ajudantes à volta de cada mordomo? 70, por aí. Pô, isso é bastante. 70, 60. E se cada um destes... Quanto mais amigos, mais ajudantes. Se cada um deles der uma ajudinha, isto não custa nada a ninguém, não é na verdade? Cada cada um, não toca nada a ninguém. Quantas cabeças de gado é que vocês mataram este ano? Eu não sei. Okay. Não sei, é verdade, não sei. Mas é sempre à volta de 12, 13, 14, 15, okay, conforme. E quantas esmolas é que dão no primeiro? Portanto, primeiro e o segundo, é a mesma coisa. Essas assim aqui, até acho que é 250. 250. Dão o cartãozinho. É. E a pessoa depois vem aqui levantar depois da missa, todos os sábados, antes do domingo do primeiro bolo. Sim, senhor. Como é que te chamas hoje? Del Coelho. Del e o Del. Todos os dois. Todos os dois. Olha eles aí, já com mais um sexto. Olha, estás bom, homem. O tempo não está muito famoso, mas a coisa vai escapar, não é? É. Há vocês aqui, não é tipo, o pão de leite, não é? Acompanhar as molas. Hã? Estás em todos, oh! Tu és um disparate! É verdade, oh, mas não vai tirar! Está a olhar para aqui? Isto é tânio, não é? Isto é tânio! Estás boa, oh, tânio! Também já foste encravada, foi? Este ano? Não, já fui encravada, foi o ano passado! Pronto, mas não faz mal! Ah, tá bom! Ficas treineada, mulher! Fica! Tá? Deixa eu apanhar ali! Isso o bastão que eu fiz! És ajudante, é, Alpertinho? Está bom! Ou não ajudas nada? O que é que precisas para ir fazer a câmara? Eu não preciso nada. Não precisas nada? Nada. Isso é um... Continua a fazer o que estás a fazer. Fim. Não, é daqui a bocadinho. Continua a fazer o que estás a fazer, que estás a fazer bom. Estou a fazer bem. Estás então. Às vezes é... É bem bom. Cada um faz, da hora, depende cada um da hora. Faz o que pode. É ou não é? É. A chuva vai dar tréguas aqui. Cada um hoje dá um bocadinho, agora não toca nada a ninguém. É verdade. E o voo desse todos. É verdade. Não é meu nem teu. É verdade, é assim mesmo. Luís, decide-se qual é o lado que eu olha que imagem. O drone é que é uma imagem bonita. Oh. Sr. Presidente, então como é que é? Isto é mais um ano, mais um bolo? É, mais um festejo. Mais uma continuação daquilo que é a nossa tradição. Que é o... Sim, é, não é nem mais nem menos, isso é, agora nesta altura é comum em todos os Açores, é verdade. Aqui na Terceira, cada freguesia com os seus costumes, com as suas tradições.
nós temos aqui a nossa entrega das molas hoje. E o tempo esperamos que se aguente. Está mesmo em que é. Está aqui um bocadinho no fio da navalha. É verdade. Já foste alguma vez a mordomo? Não. Ajudante também já foste? Sim, ajudante já fui. E escrevão, que organiza as contas. Assim, exatamente. De procurador. Mas, qual é o papel de uma junta neste num dos votos? Não tem grande participação, não. Não é? Aqui não. São uma coisa completamente independente, não é? Sim, nós damos sempre algum apoio. Pronto, estou aqui a ver o palco, que é da junta, montamos, mas isso é da freguesia, não tem grande apoio. Não tem grande coisa, é verdade. Eu costumo dizer até que se cada um der uma ajuda na medida das suas possibilidades, não custa nada. Não, isso aí nem sequer precisa de nada. Nem sequer precisa de nada, é verdade. As coisas todas vão pelo seu natural e muito bom. Que é verdade. São 200 e tal esmolas. É, estamos aqui a 240 e tal. Mas isso acaba por ser uma esmola por cada família, não é? É, praticamente. Isso é praticamente uma. Qual é a população presente? Muitas cinquerveiras, tens ideia? Segundo os censos de 2021, 684. Quase 700 pessoas, como dizem assim. Vamos aguardar então que termine a missa para a gente começar a receber as suas molas, não é? É, a gente tem aqui, está no programa a missa, de seguida vamos ter aqui também a reza de todos. Exatamente. Louvor ao Divino Espírito Santo e depois é a distribuição das molas, como dizem assim. Sim, senhor. Um grande abraço, Luís. Até uma próxima. Obrigado. Não, faz bom. Já ninguém gosta disto, não é nada. Já assumi compromisso. É, assumi compromisso que posso não poder ir, então mais vale não. Não assumi. Estou só saindo de cima da. Se eu tivesse trazido, eu ia pôr no ar. Há anos que não o vejo. Mas não conhecemos bem. A coroa é aqui em cima, aquilo. É serão de ser se não tivesse aquilo ali. É verdade. Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito. Instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nome dado, Espírito Santo. Amém. Deixemos acabar as aulas. Vinde, Espírito Criador, visitai as almas dos vossos fiéis. Enchei de graça celestial os corações que criastes. Sois o Divino Consolador, o dom de Deus Altíssimo, fonte viva, o fogo, a caridade, a unção do Espírito. Com os vossos sete dons, sois o Deus da direita de Deus, solene promessa do Pai, inspirando as nossas palavras. Acendei a luz nos sentidos, insuflai o amor nos corações, amparai na constante virtude a nossa carne enfraquecida, afastai para longe o inimigo, trazei-nos prontamente a paz, assim guiados por vós evitaremos todo o mal. Por vós entenderemos o Pai e conheceremos o Filho. Deixai-nos crer sempre em vós, Espírito do Pai e do Filho. Glória ao Pai, Senhor, ao Filho que ressuscitou, assim como ao Consolador, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus Todo-Poderoso, fonte de graça e coroa dos santos, concedei-nos que, servindo-nos destes bens, carne, pão e vinho, que vos apresentamos para receberem a vossa bênção, nos esforcemos por viver os dons do Espírito Santo, de modo que mereçamos alcançar no céu a glória eterna da companhia de todos os santos. O nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Filho, que Deus convosco. Amém. Thank you.
cheio de matrona. Ok, ali é por família, aqui é individual, não é? É, é. Eu estava a perguntar, isto é, aqui é um a cada pessoa, lá fora um a cada família? Um a cada pessoa. Lá fora? Um a cada pessoa que vem aqui. Vem aqui, ah, ok. Já estão já está para lá. Essa que a gente não foi abençoada, não há mais ninguém. Vou passar aqui. E é assim. Isto para quem tem rapazes, tem que levar com os rapazes. Deu duas. E a outra aqui. Tem uma e thank you.
Sabe fazer alcatras? Passa lá, não sei. Ah. Passa lá para tu vejo aquilo que estou bem amanhã. Ok, sim senhor. Ah. Um dia lá para quarta-feira e passa lá, pode ser? É, posso também, mas não posso estar em muros. Ah? Não, não. Quarta, vez nós certo. Vamos já até quarta-feira. Está tudo ok então, não? Está bem, está bem. Está feito. Aqui está, passa lá, passa lá. Passa lá, passa lá. Obrigado.